Esta é a terceira palestra de uma série de 6 palestras gratuitas para abordar os principais temas que causam problemas na saúde da infância e na adolescência. A obesidade infantil, nos dias de hoje, é uma das problemáticas de saúde que assola as crianças e o adolescente. É muito importante a gente conhecer as causas desse problema para podermos atuar com eficácia. Essa palestra que nós fizemos sobre por que as crianças estão engordando abrangeu uma série de aspectos que acho que são bastante importantes. Primeiro, a obesidade hoje é a maior epidemia nutricional do país. Ela está afetando as crianças cada vez mais cedo, com maior intensidade, e isso leva a consequências muito importantes para o futuro. Então, o que nós queremos, na verdade, é fazer um alerta para prevenir e, especialmente, não deixar que o processo da obesidade continue, porque nós não vamos ter recursos para poder trabalhar com todas as consequências que a obesidade vai ter no futuro. A alimentação começa desde antes do nascimento. Ela começa com a preparação para a gestação, depois durante o período gestacional, depois com o aleitamento materno e com a condição adequada de introdução de alimentos. Isso explica que a família é a primeira responsável pela colocação, a mãe e a família por extensão. Posteriormente a escola e depois começa a sociedade. O excesso de peso é uma coisa visual, então nós temos que começar a trabalhar antes de aparecer. Então, normalmente o que nós procuramos é que a família se conscientize que ela pode estar criando um ambiente favorável ou não ao desenvolvimento do problema. Então, lembrar que nós temos que trabalhar com hábitos alimentares adequados, com atividade física contínua, não é esporte, é atividade contínua, deixar a criança brincar, deixar a criança ter um tempo compatível e ao mesmo tempo ser exemplo. Se eu não sou um exemplo adequado, eu não tenho como determinar um comportamento correto para as minhas crianças.